Olá, tudo bem com vocês, meninas? Como vocês leram aqui no título, hoje é um vídeo de recebidos. Sim, recebidos de uma loja e de duas leitoras amigas. Ai, muito lindas! Então, eu vou primeiro com o que eu recebi da loja Homine. Eu vou deixar o link das peças aqui embaixo para vocês, tá? A loja Homine, ela é parceira aqui do canal já há algum tempo. Então, ela me enviou, gente, esse conjuntinho de moletom. Só que ele é um moletom bem fininho, assim, perfeito, gente. Pra mim que pratica esporte, é maravilhoso. Pra mim, pra academia, né? Malhar tal, com ele no friozinho. E ele é lindo, gente. Eu já tirei foto com ele, já coloquei no Instagram, já coloquei no Face. Aqui do lado, ó, ele parece. Lacinhos, ó, com oncinha. E eu amo, gente. E fica linda. Ele tem dois bolsos também de oncinha. Aí tem capuz. Eu gostei muito da qualidade dele. Eu amei. Aqui é o moletom, aí vem com zíper. Vem com a fitinha aqui. E eu comprei o XXL, gente. Não, ele é o XL. Aqui, ó. XL, que é o Extra G, né? Lá da China. Aí aqui tá a calça. E ele fica super bonitinho no corpo, porque a calça fica bem assim, que esse fundinho assim. Fica uma graça. E a calça também tem esses detalhes aqui. Tem bolso. Bolso também com oncinha, ó. Nossa, é uma delícia de usar. E a perna, ela vai indo mais justinha. Fica tipo. Esqueci o nome, mas é muito bonitinho, gente. Eu vou deixar a foto aqui, eu usando, pra vocês verem. Aí recebi esse conjunto, recebi outro. Ai, só que esse aqui eu fiquei muito triste, gente. Muito triste, porque. Ele não serviu em mim, ele serviu na Pietra. Tá aqui o saquinho. E ele é uma graça! Muito bonito. É assim, ó. De blusinha, tipo cropped. Gente, ele é o Extra G. Não serviu em mim, serviu na Pietra. Na foto ele tá tipo um cropped e um short de cintura alta, foi por isso que tipo uma bermudinha, né? Mas ele é muito bonitinho, mas ficou lindo na Pietro, gente. E veio com esse shortinho assim, estilo social, e é uma graça. E tem bolsinho aqui, ó, muito fofo, com preguinhas assim. Ai, muito lindo, gente, fica perfeito. Aí ele tem um zíper aqui, ó. Muito bem feito, olha, uma costura maravilhosa. Muito, parece aquelas roupinhas de alfaiataria, sabe? Uma graça. A blusinha também tem zíper aqui. Uma graça, gente. Eu amei, amei mesmo loja Homer. Beijo pra vocês. Vou deixar o link aqui das duas peças pra vocês verem, tá? Agora eu vou falar que eu recebi no começo. Não. No final da semana passada, eu até falei no vídeo que eu tava usando os batons, daí as meninas, Paula, mostra os batons, que não sei o quê, porque você só falou que tava usando a cor, mas não mostrou os batons em si. Aí eu falei, tudo bem, gente, tudo bem. Me desculpa, minha leitora linda, Tamires, acho que é Tamires o nome dela, gente, eu não consigo pronunciar o nome dela. O nome dela é Tamires Justino. Um beijo pra você. Ela é lá de Pernambuco e Birajuba, Pernambuco. Um beijo, obrigada, amiga. Eu usei. Tô até usando o batom, gente. Ela me mandou essa necessaire, tá? Que eu já estava usando, tive que tirar da minha bolsa. Mandou esse delineador de olhos. Gente, eu tava usando tudo, assim, as coisas já. Você acredita? Ó. Tô até usado, porque eu sou dessa, gente. Eu ganho e eu já vou usando tudo, tudo, tudo. Um desse delineador da Colotrend. Eu amei. Me mandou esse batom da Make Be. Eu não sei como ela adivinhou, porque é a minha cor, gente. Eu já usei tanto esse batom, meu Deus.
Ele é um rosa. É um rosa, gente. Não, acho que não vai dar pra ver, não, ó. Ele é um rosa assim, ó. E eu amo esse tom de rosa queimado, gente. Eu já usei tanto que até saiu o nome. Desde o dia que eu recebi a caixinha, eu não paro de usar esse batom. Deixa eu chegar aqui perto. Eu não paro de usar esse batom, gente. Mas ele é lindo, ó. Amei, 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 amei. Eu recebi esse batom. Recebi esse outro aqui da Raco. Veio tudo na caixinha, tudo fofinho aqui. A pessoa aqui. Tirei tudo, sabe? Já comecei a usar. Aí depois as meninas começaram a pedir pra ver o batom. Esse aqui da Raco. Ele é o número 45. Ó. E ele é essa cor linda, que eu também já usei muito, muito. Tô vendo um vídeo de segunda-feira, eu estava usando essa cor. Ela mandou esse outro aqui, da Intense, do Boticário. Que é tipo um vermelho, assim, um vinho muito bonito. E ele é na cor 33, tá? Muito lindo. Aí ela mandou um lacinho de cabelo pra Miriam. E mandou uma cartinha muito fofinha, ó. Desse bonito. Uma graça. Ela coloca assim, para a Paula, de sua fã e admiradora Tamile. Paula, amo ver seus vídeos, que Deus te abençoe com carinho. Beijo. Beijo pra você, minha flor. Muito obrigada mesmo. E eu já estava usando tudo, amiga. Ah, ela me mandou também esse brinquinho também, que desde quando chegou eu já coloquei. Que combina com minha correntinha, ó. Eu coloquei e não tirei mais. Obrigada, minha flor. E eu não mostrei, gente, porque a pessoa aqui é apressada, você não tá entendendo? Já vai usando tudo, assim. Vocês mandam pra mim, eu já uso. E hoje eu recebi, lá da Austrália, da minha amiga. Um beijo pra você, Lilian. Da Lilian Vivian, gente. Vivian Lilian. Ela colocou aqui, eu chamo ela de Lilian, né? Ela mandou pra mim um pacotinho, que eu também já usei, amiga. E ela mandou três coisas. Só que, gente, eu acho que aqui no Brasil eles abriram, ó. Tá aqui, tem essa cola, escrito Vigilância Sanitária. Vigilância Nacional, Vigilância Sanitária. Eu acredito que eles abriram a embalagem, porque a caixinha que ela mandou um colágeno pra mim... A caixinha estava toda detonada, gente. Toda detonada mesmo, ó. Toda amassada, ó. Eu acredito que eles abriram pra ver o que que era isso aqui, né? E ela mandou pra mim um colágeno que eu já tomei. Sério, eu já tomei 3 cápsulas porque disse que em quantas semanas aqui, gente? Acho que em 13 semanas ou em 4 semanas, ou acho que em 3 semanas, você já consegue ver um resultado bacana da sua pele. E eu amo colágeno, gente. Eu amo colágeno. Gente, esse barulho é porque tá chovendo, tá? Eu amo colágeno. E ela me mandou esse. Amiga, amei, amei, amei. Amei. Muito obrigada. Muito obrigada mesmo. Fiquei muito feliz. Já tomei meus 3 do dia hoje. Depois eu falo pra vocês o... se eu tô gostando. Eu vou primeiro tomar tudo certinho. As semanas, tá? Eu conto pra vocês, menino, o resultado, porque a mulherada gosta, né, de colágeno, eu também adoro. Eu amei esse que veio lá da Austrália. Assim, eu testo uma marca diferente. E ela me mandou também que... Ai, amiga, quase deu briga aqui em casa, porque a Pietra queria. A Pietra cismou que era dela, amiga, por favor. Fala pra Pietra que não é dela. A Pietra queria tomar de mim, sério. Ela mandou essa máscara de cílios e a Pietra, ela é louca por máscara de cílios. Louca, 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 louca. E ela já falou que era dela. Não, essa aqui ela mandou pra mim. Eu falei, não, ela não mandou pra você, não. Ela mandou pra mim. Gente, é um luxo, né? Ai, eu sou daquelas que eu não uso nada, mas estou tipo com cílios assim. É, tipo mesmo. E ela mandou, gente, que eu amei. Vem toda assim, ó. Luxuoso o negócio. Amiga. Coisa fina, hein? Eu amei, amiga, amei. Ela mandou essa máscara de cílio, gente, que eu já usei, ó. Tô usando ela. Realmente deixa os cílios assim, ó. Com volume. E eu não tenho quase cílios. Eu não tenho quase nada de cílios.
Ela mandou essa da Revlon. Gente, é muito boa. E o aplicador dela, vocês não têm. Primeiro, a embalagem, né? Que a embalagem é muito diferente. Eu não tive nada assim. Ela é meio assim, ó. Aqui é meio, parece uma borracha. Outra, gente, é o aplicador. Sonhos de aplicador. Gente, vai acabar a máscara, eu vou ficar continuando usando o aplicador em outra máscara. Olha, olha o aplicador disso aqui, gente. Olha o tamanho disso aqui. É pequenininho, então passa muito bem o produto. Gente, eu amei! Amei, amei! Amei, já usei. Porque a pessoa usa assim. E ela mandou outra coisa pra mim. Ai, gente, que agora sim é muito, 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 muito divo, gente. Se eu tivesse recebido ele, ai, na colação, amiga da minha filha, pra me usar na colação, eu teria usado, porque ele ia combinar perfeito com o meu vestido, que era azul marinho. Gente, olha esse brinco aqui. Que coisa diva. Meu Deus do céu. Com aquele vestido que eu usei na colação, vai cair assim, tipo, perfeito. Porque o vestido é dessa cor, ó. Vai dar um... Nossa, é um glamour, gente. Que brinco bem feito. Que qualidade de brinco. Nossa, que coisa linda, amiga. Fiquei muito feliz. Vou usar, com certeza, tá? E eu amei, amei, amei. Quando eu estiver usando ele, esse brinco divo, eu tiro foto e coloco lá no Instagram. Então é isso, meninas, as coisinhas que eu recebi. Muito obrigado pra você, a loja Homini. Vou deixar o link das duas peças aqui embaixo. Muito obrigado a minha amiga Tamires pela caixinha, com os batons, com as coisas. Desculpa eu não ter mostrado, gente, é que eu já sou... Já vou usando. E muito obrigada, Vivian, Lilia, amiga linda, pelos presentinhos, por tudo. Muito obrigada mesmo, tá? Então é isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, clique em gostei. Se inscreva aqui no canal. E até o próximo vídeo.